Não. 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 Cara, ele tinha Noed. Easy Blood Warden. Ah, mas já deve estar acabando, mano. Deu tempo do Hell se abrir o gancho do Bill inteiro. Deve estar pra acabar já. Oi, Hell. Vai dar W, portão. Você comentar esse portão? Consigo. Adoro isso. Ah, nem vem, seu putão. E bateu no balanço. E o Eskerzão fez merda. A cerca tava fechada, mano. Bora. Faça as honras. The timing. Caramba, mano. Nossa. Nossa, velho. Pera. Gente! Oh, não abre o portão! Deixa 99, deixa 99. Eu quero ver o que acontece quando popa o gen. O que será que acontece quando popa o sexto gerador, mano? Ih, apagou a luz. Não aconteceu nada. Puxa ele pra God Palette aqui, vem, Fred. Vocês estão cá, eu acho. Ela vai vindo na Kate porque a Kate é mais burra.
Ah, droga! Quando você clica antes, não dá pra cancelar. Tá estacado o Endfurry desse monstro? Cara, meu Deus, os por... Fudeu, calma. Eu esqueci, mano, que os portões é pro outro lado. E o Endfurry dele tá estacado. Tem que dropar safe. Tá estacado, tá estacado. Ninguém abriu 9? Ah, tá, tava 9-9. Ai, que susto. Eu confundo. Nemesis. Ah lá, vai ele querer tirar meu kit, mano. Será que se eu dar W eu chego? Nossa, esse mapa é tão grande que eu não consigo nem enxergar o portão, mano. Não tem ninguém saudável pra curar, né? Tem o Kobe. O quê? É um Zeska. Nossa! Esse aqui, isso eu não esperava. Nossa, ele tremeu pro Gen. Eita! Eu te amo. Ah, ele errou meu DH. Mas que bom, save. Tem head check, mano? Myers do céu. O Mind Game, velho. O Mind Game do Myers, velho. É, não vai dar. Pensa se dá Kobe e pega a Hatch, mano. Que? Se arrasta pra Hatch, será que dá? A Hatch tá mais perto que o portão.
Ele sabe? Será? Saiu? Nice, mano!